Oi, eu sou a Júlia Colice, moro em São Leopoldo e participo do projeto Jovem Aprendiz Fevale desde março de 2020, há mais ou menos uns 5 meses. E eu fiquei sabendo sobre o projeto por uma amiga chamada Gabriela, ela participou do projeto ano passado e ela conseguiu uma vaga de emprego no Hospital Regina. E daí ela me contou, tipo, super animada, sabe, sobre o projeto. E eu fiquei mais animada ainda, né? Porque eu tava atrás de uma vaga de jovem aprendiz há mais de 2 anos, eu acredito. Eu enviei meu currículo por e-mail, ia também nas lojas, farmácias entregar e nunca me chamaram. E com o projeto Jovem Aprendiz Fevale, eu consegui uma vaga. E eu tô muito, muito feliz. Eu consegui uma vaga na Dutra Advogados. Além de me dar a minha primeira oportunidade de trabalho, que é uma grande coisa. O projeto também me ajuda a me desenvolver tanto profissionalmente como pessoalmente. Nele temos 3 oficinas de português, de psicologia e de informática. E para mim, a minha oficina predileta é a oficina de psicologia, porque ela me ensina a capacidade de lidar com problemas e com fatores emocionais positivamente, a enfrentar desafios que o trabalho ou a empresa nos traz. Como lidar com ambientes de pressão ou de trabalho colaborativo. Também ajudou a compreender como eu devo me portar no trabalho, como trabalhar em grupo e como conviver com o grupo todos os dias. Além desses fatores profissionais, a oficina de psicologia me ajudou na minha vida pessoal, a ser uma pessoa mais completa, a me conhecer e a me amar como eu sou. E isso me ajuda a ser uma pessoa melhor e, consequentemente, virar uma profissional melhor. E essas estão sendo as minhas experiências com o projeto Jovem Aprendiz Fevale.